Boa tarde, meus amigos e irmãos de caminhadas. Nivus Highline na área, 7.219 quilômetros. Eu no trânsito intenso aqui da capital do estado de São Paulo. Desde o momento que saí do escritório, a pouco mais de 5 quilômetros, a média de combustível, a média de gasolina, de consumo com etanol é de 4,3 quilômetros por litro. É aquilo que eu falo para você que está chegando agora: se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo. Testes de longa duração, iniciamos o teste com o Nivus agora há pouco e vamos passando as impressões de convivência com o carro, tanto de pontos positivos, pontos negativos, consumo urbano e rodoviário. Também vamos fazer um teste específico de consumo rodoviário no circuito programado, com etanol e com gasolina. E também passamos as impressões de dirigibilidade, conforto, suspensão, sensação de robustez e de qualidade construtiva. Bom, Nivus começou com 7.200 km o teste. Só rodamos 19 km com ele, mas muitas águas vão rolar aqui com o Nivus. E você já deixa seu comentário, seu like, como eu falei, que eu vou responder o seu comentário no próprio corpo aqui do vídeo. Ou, se eu não conseguir, eu vou responder, acabar respondendo nos próximos vídeos. Leio todos os comentários, então fiquem tranquilos que vocês aí terão suas dúvidas atendidas, respondidas. Só acompanhar a playlist e dá aquela força. As primeiras impressões aqui com o Nivus é aquela similaridade com o T-Cross. Então, parecem carros congêneres, assim, o mesmo tipo de carro exatamente. Ainda não peguei estrada com ele para sentir as sensações da diferença do Nivus ser um pouco mais baixo, talvez com o T-Cross um perfil um pouco mais esportivo. Usei o ACC aqui e ele continua naquela mesma... daquele mesmo jeito de que ele não funciona a partir abaixo dos 20 km por hora, né? Então, para usar na cidade, não é um ACC stop and go, né? Que você para aqui o carro totalmente. Quando ele chega próximo dos 20 km por hora, ele desativa o ACC para que você assuma o volante. Não tem retrovisor. Aliás, tem retrovisor interno fotocrômico, que é uma vantagem. E a versão Highline é realmente bem completada. Depois eu vou fazer um vídeo específico sobre ela e sobre tudo que ela tem aqui, né? O multimídia aqui é bem grande, também bem funcional. Vamos ver se ele não vai travar como acontecia no vídeo do T-Cross, já com 900 km rodados naquela época. Nós pegamos ele bem novinho, né? Vamos ver como é que vai ser o comportamento dele aqui e se vai aguentar as nossas paradas aí. Os bancos são confortáveis, são bem confortáveis, o couro do volante também é confortável. A primeira impressão que eu estou tendo aqui é mais negativa em relação à suspensão mesmo, como todo Volkswagen. Então saí do Pulse, estava andando no Pulse agora há pouco, e a situação é totalmente diferente. A suspensão do Pulse é macia, né? Aqui você sente aquela suspensão seca, que sente todas as imperfeições e acaba passando toda a vibração aqui para dentro do carro, né? Não tem aquele conforto de rodagem como tem talvez o Pulse e os outros carros que passaram por aqui, né? Mas bem parecido com tudo que a gente viu de Volkswagen aqui, pelo T-Cross, também pelo Jetta e também pelo Polo 1.0 MPI que nós testamos. Ar-condicionado digital aqui e tudo do mesmo aqui que vocês já estão cansados de saber do T-Cross. Painel aqui com diferentes visibilidades que vocês também já conhecem bastante. Um primeiro visor mais minimalista ali e aqui imitando o analógico, né? Tudo digital, mas imita o analógico. Faróis com acendimento automático. Pedal shifts atrás do volante. E aquele acabamento que vocês já conhecem. Eu andei no Cronos agora há pouco e falei para vocês num vídeo, citei para vocês num vídeo que o Cronos merecia um motor melhor, né? Um motor e uma transmissão melhor. Vamos ver como é que vai ser a CVT, mas aqui no Nivus, o que a gente percebe mesmo é que precisaria de um melhor refinamento acústico no carro e de um acabamento de melhor qualidade. Ele seria sensacional. Mas, para vocês terem uma ideia,
Eu peguei aquele T-Cross 1.4, do, a versão 250 TSI com 900 km, rodei pouco mais de 1.000 km com ela naquele teste, no último teste, porque já havíamos feito outros testes com T-Cross, e ele estava com barulho de apitando o freio, né? O freio estava apitando e ele fazia um barulho bem fininho do freio, e esse T-Cross está com 7.200 km, está com o mesmo barulho, esse Nivus, está com o mesmo barulho, exatamente o mesmo barulho, porque todos os materiais são os mesmos, né? Os materiais empregados são sempre os mesmos. Mas é um carro que teria tudo para ser sensacional, assim. Mas deixa a desejar na questão do acabamento, que é inclusive craquelento. Ele craquela. Não sei se o termo correto é esse, mas acho que fica mais fácil vocês entenderem, né? Nessa versão ainda não tá assim, porque é nova. Mas depois de uns 20, 30, ou talvez um pouco mais, ou se o carro ficou um pouco exposto ao sol, como alguns deixam, aí você vai sentir dessa forma, né? Então vou ligar aqui o ACC e vou mostrar para vocês aqui, ó. Acionei a 40 km por hora. Ó, acionei a 40 km por hora. E ele tá acompanhando o carro da frente, ó. Está acompanhando o carro da frente, freou, eu vou ter que frear, né? Ainda não reconhece semáforos fechados, ainda não, né? Mas é aquela mesma, aquele mesmo jeito dele lá, que abaixo dos 20 km por hora ele desativa. E o consumo é esse aí, né? Que eu sempre digo para vocês, o consumo não foge disso aí, andando no trânsito intenso, mas isso não é um demérito do Nivus, porque eu mostrei para vocês do Cronos outro dia fazendo 3,5 km por litro andando nessa, no bairro, e também o HB20 a mesma coisa, o Compass e o Renegade, que foram os últimos carros que nós testamos no canal, foi da mesma tocada. A única questão, a única tocada diferente disso aqui é justamente carro subcompacto. O Kwid nunca marcou menos de 10 com nenhum combustível, eu acho, nunca marcou menos de 10 no painel. O Pulse era uma transmissão de 7 marchas simuladas CVT, né? Mas do tipo CVT. Aqui ele é 6 marchas do tipo conversor de torque. Onde esse cara parou o carro, meu Deus? E parece que não quebrou. Parece que não tá quebrado, não. Outra questão que merece destaque é aquela falta de densidade do pé. Enquanto no Pulse você ia acelerando, ele ia pegando velocidade, aqui não, aqui ele vai conforme ele quer aqui, mesmo com a mesma dosagem de pé, né? Mas são as primeiras impressões, muitas águas vão rolar. Olha o freio. E o freio tá apitando. Para você que veio até aqui, se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo. Até nosso próximo capítulo. Fui!